Olá, classe, tudo bom com vocês? Professor Celso Costa falando aqui. Vamos começar mais uma aula, acho que essa é a aula 4, tá? Aula 4 de eletrodinâmica, uma aulinha de física aqui. E hoje a gente vai fazer cálculos de resistências em paralelo. A gente já estudou a origem das resistências, como encontrar o valor da resistência pela tabelinha. Fez o cálculo de resistências em série, que é muito simples, é só você somar os valores das resistências. E hoje a gente vai aprender a fazer cálculo de resistência em série. Não é só somar, tá? Tem que fazer uma continha mais complicadinha, mais chatinha. Mas não é um bicho de sete cabeças também não, tá bom? Vou ensinar para vocês aqui duas formas da gente encontrar esses valores. E é muito legal. Antes de a gente começar, como sempre, se inscrevam no canal, já vai deixando o like aí embaixo, compartilhe esse vídeo já com o pessoal, todo mundo que precisa estudar física, estudar eletrodinâmica, compartilhe com a mãe, com a avó, com o pai, com o tio, com o cachorro, papagaio, periquito, todo mundo, tá legal? E vamos pra aula, não? Estamos enrolando demais aqui já? Dando a tela aqui, olha só. Associação de resistores em paralelo. Lembra que a gente falou que a corrente, quando os resistores estão em série, continua a mesma? Nesse caso aqui, em paralelo, a tensão vai continuar a mesma. Tá? A diferença de potencial, ela não vai existir aqui, não vai ter uma diferença. Então vai ser a tensão que entra é a mesma que sai. Bom? Só que a resistência... Só que a corrente aqui, ela vai ser dividida. Então, vai entrar uma corrente total, ó, aqui. Vai entrar uma corrente total aqui. Quando chegar aqui, vai dividir para cada um desses três resistores. Se tiver três resistores, se tiver quatro, cinco, seis, vai dividir para todos eles, tá legal? Nesse caso aqui, nós temos só três resistores. E resistores de valores diferentes. Então, cada corrente que vai passar aqui também tem valor diferente. Bom, e a resistência total é o quê? A resistência e a corrente total é o quê? Olha só, corrente total é igual a corrente 1, que é esse aqui, mais a corrente 2, mais a corrente 3, tá? Então, vai ser I1 mais I2 mais I3. Bom? Bom. Aqui eu estou pedindo para a gente descobrir os valores de cada corrente e da corrente total. Tá? Aqui eu não tenho qual que é a corrente de entrada, né? Por quê? Porque a corrente a gente vai descobrir dependendo dos valores que a gente tem de resistência e tensão. Por que de resistência e tensão, professor? Porque a equação é a seguinte, olha só. Lembra lá que a gente viu o triângulo? Se você não lembra, é porque você não assistiu os vídeos. Volta lá e vê os vídeos desde o começo da playlist, para você entender de onde surgiram componentes que são condutores, isolantes, semicondutores, a primeira lei de Ohm, para você entender que isso aqui é tensão, resistência e corrente. Ó. Triângulo da primeira lei de Ohm, né? Isso aqui quer dizer o quê? Que a tensão é igual a resistência vezes a corrente. Tá? Se eu quiser saber a resistência, ó, o U está aqui em cima, então o U continua em cima. O I está embaixo, o I vai embaixo. Tá? Resistência é igual a tensão dividido pela corrente. Se eu quiser saber o I, está em cima? Tensão dividido pela resistência. Por quê? Ó, dividido aqui. Ó. Tá vendo? Então vamos lá, eu quero saber a corrente, né? Corrente 1 é a tensão dividida pela resistência, da resistência 1. Nesse caso, a resistência 1 vale 6. Qual que é a tensão? A tensão aqui, ó, 220. Bom, deixa eu apagar aqui para a gente fazer um de cada vez. Olha só. Corrente é igual a tensão dividido pela resistência.
Então, a corrente 1 vai ser o quê? 220 dividido pela essa resistência 1, que é 6. É isso? Então, a corrente 1 vai ser o quê? Pelas minhas contas aqui, deu aproximadamente 36,7. Corrente. Corrente é qual unidade de medida? Isso mesmo, ampere. Tá? Então, a corrente 1 vai ser o quê? 36,7 ampere. Bom? Beleza, professor. Qual que é a corrente 2? Simples, pô. A gente vai continuar com o mesmo. A gente vai continuar com o mesmo. Com a mesma equação. Tá? Corrente é igual a tensão dividido pela resistência. Bom, a tensão mudou? Não, né? A tensão é a mesma, olha só. Mesma tensão, tá? Então, a tensão que está na resistência 1 é a mesma tensão que está na resistência 2 e a mesma tensão que está na resistência 3, tá? Então, vai ser 220 dividido pela resistência 2, que vale 3. Nesse caso, a corrente 2 vai valer 73,3, olha só, 73,3 o quê? Ampere, a corrente é ampere. Deixa eu mudar a cor aqui, vai ficar mais bonitinho. 73,3 ampere. Bom, e a resistência 3, a corrente 3, vale quanto? Eu vou continuar com a mesma equação, vou até deixar esse 220, porque a tensão vai ser a mesma, né? Eu vou mudar o de baixo, que é a resistência. A resistência vai ser 2. Aqui é bem mais fácil de fazer a conta. Ó. 220 dividido por 2 vai dar o quê? 110. 10 ampere. Tá? Então vai ser 110 ampere. Olha só que legal. Ah, legal, professor. E como que eu faço a corrente total? A corrente total é só eu somar as correntes. Não é? Corrente 1 mais corrente 2 mais corrente 3. 110 mais 73,3 mais 36,7, façam aí na calculadora de vocês. Vai dar 220 ampere. É isso? Legal, professor, 220 ampere. Mas a gente está aqui para só saber corrente? Claro que não, a gente está aqui para resolver esses resistores em paralelo. Quero, em vez de ter três resistores, eu quero saber quanto que é o valor do resistor se eu tivesse um só. Tá? Vai ter o mesmo valor desses três. Então, vamos fazer o seguinte. Deixa eu apagar aqui essa baguncinha. Vou manter isso daqui, ó, 220 aqui, tá? Vou apagar aqui também. A gente vai precisar utilizar essa parte aqui. Deixa eu apagar isso aqui também, quer ver? Essa parte aqui que eu não vou usar agora. Ele aqui embaixo. Vou não atrapalhar, gente. Beleza. Bom. Aqui. Beleza. Legal, professor. Como é que a gente resolve agora? Ó, eu tenho um resistor valendo 6 ohms, tenho um resistor 2 valendo 3 ohms e tenho um resistor 3 valendo 2 ohms. Tá? Eu vou fazer o seguinte, a equação é o produto, eu vou pegar dois resistores primeiro, tá? Pegar esses dois primeiros aqui e vou resolver eles. Vai ser o produto dividido pela soma. Produto dividido pela soma, professor, como assim? Ah, simples, olha, tá até aqui já, ó. Eu tenho um resistor de 6 e 3. Eu vou multiplicá-los, 6 vezes 3, e vou dividir pela soma deles, 6 mais 3, tá? Quanto que dá isso aqui, ó? 6 vezes 3, 18. Quanto que dá a soma, 6 mais 3, 9, olha só. 18 dividido por 9 dá 2, 2 ohms, legal. Só isso, simples, né?
Olha só que legal. Então, esses dois resistores aqui, em vez de ter esses dois resistores aqui, eu posso ter só um resistor de 2 ohms, tá? Que foi o que aconteceu aqui, ó. Eu tirei esses dois e coloquei só um aqui de 2. Tá bom? Legal, coloquei esse resistor aqui de 2 ohms e eu vou copiar o outro, o segundo aqui que faltou, né? Então, eu tenho um de 2 aqui e um de 2 aqui. E olha só que interessante esse macetinho aqui. Eu posso fazer a mesma conta que eu fiz aqui, ó. O produto dividido pela soma vai ficar, qual que é os valores? 2 vezes 2 dividido por 2 mais 2. Não é isso? 2 vezes 2 é 4. E 2 mais 2? É 4 também, professor. Então, 4 dividido por 4, 1 ohm. Olha só, eu descobri que em vez de eu ter um resistor de 6, de 3 e de 2, eu posso ter um resistor só de 1 ohm. Não é isso? Beleza. Simples também. Tem outra maneira da gente fazer. Deixa eu ver se eu consigo trocar a cor aqui. Tá, vou colocar aqui um azul escuro. Beleza. E uma outra maneira da gente fazer, quando a gente tem resistores com valores iguais. Por exemplo, esse daqui é o resistor de 2, né? Dois resistores de 2 aqui, de 2 ohms. Um aqui e um aqui. É isso? Eu posso fazer essa equação aqui, ó. O valor do resistor, tá? O valor dos resistores dividido pelo número de resistores. Se eu tenho vários resistores aqui de valores iguais, eu posso pegar o valor de um deles, nesse caso é 2, e a quantidade de resistores. Quantos resistores eu tenho ali? 2. 2 dividido por 2 é quanto? 1 ohm. Ó, mesmo resultado. Tá vendo? Se eu tivesse 3 resistores de 2 aqui, ia ser o valor, que é 2, e a quantidade de resistores, que é 3. Tá? Ia ser 2 dividido por 3. Se tivesse 4 resistores de 2 ohms cada um, o valor é 2. A quantidade que é 4. Tá legal? Beleza. Chegamos no mesmo resultado. 1 ohm. Tá? Olha ele aqui. Olha ele aqui. Então, eu poderia fazer, em vez de eu fazer esse esqueminha todinho aqui, ó, com 3 resistores, eu poderia fazer só isso aqui, ó. Um resistor só de 1 ohm. Tá? E se eu tiver só um resistor, a corrente aqui vai ser a mesma que a gente tinha achado com 3 resistores? Não sei, será? Vamos ver. Vou apagar isso daqui. Já tiraram um print, né? Vamos ver se é. Como que é a equação da corrente? Corrente é igual a tensão dividida pela resistência, não é isso? Então vamos lá. Corrente é igual a tensão, qual que era a tensão? 220, né? 220. Dividido pela resistência. Qual que é a resistência? É 1. Então a corrente aqui, ó, 220 dividido por 1 dá quanto? 220 ampere. Temos o mesmo resultado. Da hora, né? Ah, legal, professor. Interessante. Tá vendo? Então, se eu tiver vários resistores aqui, ó. Deixa eu apagar aqui de novo. Vou tentar desenhar aqui vários resistores para vocês entenderem. Ó, eu tenho aqui. Vou colocar aqui um bem grande. Vou colocar um resistor aqui, um resistor aqui, um aqui. Esse último aqui também tem resistor, tá? Então eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 resistores. 9 resistores, professor. Caramba, como é que a gente vai fazer? Vamos fazer o mesmo esquema, olha só. Eu vou pegar dois resistores aqui. Vou fazer resistor 1 vezes resistor 2 dividido pelo resistor 1 mais resistor 2.
Legal? Esses dois daqui vai virar um resistor só. Tá? Aí o valor que der aqui, eu vou fazer com esse outro aqui. Tá? Então o valor que der aqui, eu vou fazer. O resistor que deu o valor aqui, vezes esse resistor, dividido pelo resistor que a gente achou aqui, mais esse resistor. Eu vou fazendo até o final. Tá? Isso é mais demoradinho quando tem grande número de resistores assim? É mais demoradinho. Sai o resultado certo? Sai. Você vai demorar um pouco mais, dependendo do tempo que você tem para fazer uma prova, para fazer os exercícios, dá para fazer. Dependendo, tem outra maneira mais simples de você fazer também. Que olha só, é essa equação aqui embaixo que eu deixei, ó. Tá? 1 dividido pela resistência equivalente é igual a 1 dividido pela resistência 1, mais 1 dividido pela resistência 2, mais 1 dividido pela resistência 3, até a quantidade de resistência que a gente tiver. Naquele caso do desenho que eu acabei de fazer, 9 resistências, né? Então, você somaria todos até a resistência 9, tá? Vamos fazer esse mesmo esqueminha aqui com essa equação aqui que a gente vai fazer agora. Ó, 1 dividido pela resistência equivalente vai ser o quê? 1 dividido pela resistência 1. Resistência 1 é 6. C1 dividido por 6. É isso? Beleza. Mais 1 dividido pela resistência 2. Qual o valor da resistência 2? É 3. Tá? Mais 1 dividido pela resistência 3. 1 dividido pela resistência 3. Resistência 3 vale? Vale 2. Tem mais resistência? Não. Então acaba por aqui. Só a gente fazer a soma dessas frações. Tá legal? Bom, eu poderia fazer a soma de duas, depois soma mais essa, ou eu posso fazer direto. Para fazer direto, como tem três frações, eu preciso fazer um MMC. Tá? O MMC é assim, ó. Eu tenho 6, o 3 e o 2. Legal? Primeiro eu vou dividir por 2. Quais números eu consigo dividir por 2? O 6 dá para dividir por 2? Dá. 6 dividido por 2 dá 3. O 3 dá para dividir por 2? Não, não dá. Então eu vou copiar ele aqui. 2 dá para dividir por 2? Dá. 2 dividido por 2 dá 1. Beleza. Consigo dividir por 2 de novo? Não, não consigo. E por 3? Ah, por 3 dá, professor. Olha aqui. 3 dividido por 3 dá 1. Beleza. 3 dividido por 3 dá 1. E 1, copia aqui embaixo. Tá? Chegou no 1. Eu consigo dividir por qual? Por 1, né? Só que aí eu vou dividir por 1, vai ficar 1. Vou fazendo 1, 1, 1 aqui até. Tá? Então, quando chegou no 1 aqui, acabou a conta. Beleza? Aí, o mínimo múltiplo comum, ou seja, o MMC, ele vai ser a multiplicação desses valores que dá aqui. Ó, 2 vezes 3, 6. Tá legal? Se eu tivesse números grandes aqui, tivesse vários números, eu iria multiplicar todos eles. Tá? Nesse caso aqui só deu dois números, então achamos o mínimo múltiplo comum. Legal? Então vamos copiar aqui de novo. 1 dividido pela resistência equivalente é igual a o MMC, vai ficar aqui embaixo, que é 6. Tá? E vou fazer o seguinte, ó, 6 dividido por 6 dá 1. 1 vezes 1, 1. Tá? Agora aqui, ó, 6 dividido por 3 dá 2. 2 vezes 1 dá 2. Legal? 6 dividido por 2 dá 3. 6 dividido por 2 dá 3. 3 vezes 1, 3. Beleza? Então, eu posso fazer o seguinte agora, ó. Eu posso pegar e somar isso daqui já. 1 dividido pela resistência equivalente. 1 mais 2 mais 3 dá 6. 6 dividido por 6. Eu posso fazer a conta aqui direto? Não, não posso ainda. Por quê? A resistência equivalente está embaixo. Está sendo dividida. Tá? Ela está na divisão aqui. Eu preciso deixar ela na parte superior, na parte de cima. Como é que eu faço? Aqui, se aqui ela está dividindo, eu passo ela lá para o outro lado, multiplicando. Tá? É mais complicadinho? Mas se eu quiser
Ela é mais rápida do que se eu fizer de dois em dois, como no caso anterior. Tá? Então, eu vou fazer o seguinte, olha aqui. Um, aqui, a resistência equivalente vai passar lá para o outro lado. Ela vai ser multiplicada pelo valor que está aqui, né? 6 dividido por 6. Tá? 6 eu vou passar. Agora sim, eu posso fazer a conta aqui, ó. 6 dividido por 6 dá 1. Então, 1 é igual à resistência equivalente vezes 1. Quanto que é a resistência equivalente vezes 1? É a resistência equivalente. Então, a resistência equivalente vai ser o 1. Nossa, professor, uma conta tão grande assim para a gente chegar no 1? Exatamente. Tá? Isso daqui, só para a gente ver que a gente chegou no mesmo resultado da anterior, né? Olha só. Tá? Esse vídeo ficou um pouquinho mais longo, mas eu dei uma explicada melhor. Caso você não tenha entendido alguma coisa, você consegue voltar esse vídeo de novo e rever ele. Se ainda surgir alguma dúvida, pode colocar nos comentários aqui embaixo que eu tento responder da melhor forma, tá legal? Galerinha, hoje é isso. Esse vídeo é só isso. Resistores em paralelo. Cálculo da resistência em paralelo. Tá? Eu tenho várias resistências em paralelo, eu consigo transformar em uma resistência só, fazendo os cálculos até achar qual que é a resistência equivalente. Beleza? O próximo vídeo a gente vai fazer resistências em associação mista. Tá? Que a gente vai misturar resistência em série com resistências em paralelo. Legal? Novamente, se inscreva no canal. Clica no sininho para receber as notificações de novidades. Curtam esse vídeo, compartilhem com todo mundo. Espero vocês na próxima. Legal? Muito obrigado. Tchau!